Zé Mário, lá, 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 lá. Caba não, mundão. O programa que você irá assistir é uma produção independente e as responsabilidades são de seus realizadores. Zé Mário. Programa Zé Mário. Na internet e na TV. Programa Zé Mário. Assista na internet e na TV. Eu viajo, vou pra onde Deus quiser. Um videotape que dentro de mim retrata todo o meu inconsciente de maneira natural. Ai, tô indo agora pra um lugar todinho meu. Quero uma rede preguiçosa pra deitar. Gente, tá pensando o quê? Chitãozinho Chororó cover aqui no programa Zé Mário. Como que é seu nome de batismo, vamos falar assim? O meu nome é Cristiano Luz. Primeiro, é um prazer muito grande estar no teu programa, Zé Mário. E o meu nome é Cristiano Luz. E a gente vem desenvolvendo um trabalho aí por esse Brasil afora. É, já estive no programa do Ratinho, num quadro Parece Mais olá, Não É. Olá, um quadro Parece Mais Não É, onde eu imitei o cantor Chororó. Eu sou muito fã da dupla Chitãozinho e Chororó. E a gente vem cantando as músicas deles por esse Brasil afora. E é um prazer muito estar aqui. Muito fã, assim, né? Cabelo igual, estilo tudo igual, né? Pois é, rapaz, gente. E hoje estamos aqui na querida cidade de São Carlos, né? E você junto com a gente aqui é um prazer muito grande pra gente. Deixa eu te perguntar, nós estamos aqui num circo que tem um parque de diversão. Isso. E tem música. Eu tô vendo o show aqui, eu tô lembrando que nem o circo era nos antigamente, quando Chitãozinho e Chororó começou de verdade. Uhum. Porque não tinha tanta rádio, tanta televisão. O que, que o povo fazia? Que nem você tá fazendo. É, tem o palco do circo e ia cantar. É basicamente isso que tem. Como que é o nome do circo também? Fala que eu já esqueci. É Parque Circo Dedé Santana, entendeu? Sim. É o circo máximo.
e o Parque Preilândia, que é Parque Circo Dedé Santana. Que juntou os dois. Juntou os dois, exatamente. E o que, que você está fazendo aqui? Eu estava vendo no circo, assim, vamos voltar, vai. Abre o parque e tem as brincadeiras. Isso, exatamente. Daí hora que tem uma hora para os brinquedos, para abrir o circo tem um show. Isso. E depois do show, que tem balabarismo, todas aquelas coisas normais do circo, depois ainda tem um show artístico, um musical, né? É, na verdade, em alguns dias da semana a gente canta no circo, sim, entendeu? Faz o show nosso. Mas eu trabalho no circo, no parque circo, como motorista, né? Eu viajo levando as carretas pra cá e pra lá. E aí faço meu showzinho, né? Simples assim. Que nem eu já... Gente, nesse link aqui, todas as matérias que eu fiz com o Parque Circo aqui, que nem ele falou, Dedé Santana reuniu o nome do que é os dois e tal, eu vou deixar tudo nesse link pra você ver. Eu já entrevistei o Palhaço Canelinha, ele já me explicou que no circo não é só vir no palco e fazer, o cara faz de tudo. Exatamente. Tá aí a prova, o cara canta, faz, dirige, e ainda vende espetinho, e limpa, né? Chão, faz tudo. A gente tem que se virar. Não pode parar. O mais importante, Zé Mário, que a gente tem que trabalhar com honestidade e com fé em Deus. Isso que é o mais importante para mim. E com relação a você ser cover do Chitãozinho Chororó, de onde que veio isso daí? Você gostava deles? Na verdade, tal? Eu sempre trabalhei em parque, circo, minha família é de parque. E aí eu sempre gostei de Chitãozinho Chororó. Desde que eu me conheço por gente, eu sempre gostei deles, sempre fui fã de Chitãozinho Chororó. E conheci eles, me trataram super bem, eu sou muito feliz por isso e vem desenvolvendo esse trabalhinho simples aí, como cover do Chororó. Mas além disso, você também. Família. Mas além disso, ele também. O cover não é só cover, o cover daí tem uma hora que você é você. É, exatamente. Tem hora que eu sou o Cristiano Luz. Você faz os dois. Exatamente. Então você chama um show e faz os dois, que nem agora ele tá no circo. Mas se você tá vendo ele na tua cidade, chama ele. Ó, eu tô sabendo que o circo tá aqui na cidade, o parque e tal. Pode chamar que a gente vai. Cê vem aqui de dia, faz show no, numa casa que quiser, exatamente. E você vai estar levando dois por um, né? É, exatamente. Até inclusive, Zé Mário, eu tenho CD gravado como Cristiano Luz, aliás, três CDs já, né? Como Cristiano Luz, e já tivemos em vários programas de televisão, no programa da TV Aparecida, do Kleber Oliveira. Sim. E o pessoal quiser contratar, posso deixar meu. Eu vou deixar tudo aqui nesse link, porque vai é o seguinte. Ficar no caractere isso aqui. É, eu deixo porque é o seguinte: se amanhã depois mudar o telefone, o cara me xinga e fala, pô, você colocou um número lá, mudou o 9, agora ele mudou de operador, então o que tiver, se hoje é Facebook, que amanhã é Orkut ou vai voltar, seja o que for, nesse link vai estar todas as coisas do parque e eu vou deixando os contatos de cada um que eu entrevistei, que eu deixo tudo lá. Okay. Que é uma forma de te encontrar atualmente. Mas até eu posso falar também. Sim, mas se 45 você... 45-99107-8204. Esse daí é o que ele está usando hoje, tá? Hoje sim, mas sempre, tem mais de 10 anos. Mas eu faço isso porque é o seguinte, se amanhã depois sumir o WhatsApp, ninguém mais usar. Por isso que eu deixo, exatamente. Se não tiver, nesse link você vai ter, gente. Tá? Então, tá, mas vem cá, você, voltando no Chitãozinho, o cover, é Chitãozinho ou Chororó? Chororó. Chororó que exatamente. Você faz o cover. Se amanhã depois ele mudar o penteado do cabelo, você também muda? Como muda que funciona também. Essa questão usei do cover? Eu o cabelo arrepiado, igual tá ali na foto. E mas você tem que seguir ele. Hoje, por exemplo, nós temos um Instagram, um Facebook lá. Você tem que ir na página dele de manhã, ver o cabelo que ele faz, você faz igual no dia? Mais ou menos igual. Assim? Uhum. Tento fazer, né? Mas tá bom, gente. Pra conhecer mais o trabalho dele, e é o seguinte, que eu tava explicando pra ele, meu programa não é musical, não dá pra deixar cantando assim. Então eu vou acabar essa entrevista com uma palhinha com ele tocando um pedacinho de uma música aí. E vou, só pra você sentir um pouquinho do talento dele. Vamos lá, então a música que você quiser. Samara, é o seguinte, ocupando um pouquinho do teu espaço. Passei que é um manda ver. É corrido pra caramba. Mas aqui eu é aberto fazer uma do jeito simples que quiser. Homenagem, porque essa semana nós perdemos um dos ícones da música sertaneja, que é da dupla Belmonte e Amaraí. O Belmonte morreu? É, morreu. Aliás, o Belmonte faz tempo que morreu. Ah, desculpa, Amaraí, ele tá com o filho dele. Isso, o Amaraí morreu? Amaraí morreu e eles são criadores. Ah, eu não sabia. Só um pouquinho. São criadores do hino da música sertaneja. Ó, já não sei quando você tá vendo esse programa, mas eu tenho entrevista com o Belmonte Amaraí. Isso. O Belmonte ainda me chamou de... Falou assim, eu não vou dar entrevista pra aquele nordestino, não vou falar, que ele veio com o chapéuzinho e tal. Deixa eu só fazer uma pausa rapidinho. Gente, dá uma olhada na vinheta que eles fizeram pra mim. O Belmonte e o filho dele. Não, quer dizer, o Amaraí, com o Belmonte e o filho dele. Dá só uma olhada. De que me adianta entrar na internet se a felicidade não me acompanhar? Lá vou eu então ver um programão, assisto o Zé Mário, que é muito bom. Vira madrugada, quando a passarada
fazendo alvorada, começa a cantar com satisfação, arreio burrão. Viu só, gente? Eu entrevistei, e a entrevista completa deles, Belmonte Amaraí, deixa o link deles um pouquinho de lado, eu vou deixar aqui. Se você quiser ver, eu lá é o seguinte, que nem eu fiz com ele, eu tô conversando de história, o que, que aconteceu, como é que ele foi e tal, você vai conferir tudo nesse link. Agora voltando, pronto, tira o link, tá lá Belmonte Amaraí, fica homenagem aí, e ele vai fazer agora uma música em homenagem à dupla Belmonte Amaraí. Isso, vou fazer um pedacinho dessa música que pra mim é o hino nacional da música sertaneja. Se a felicidade não me acompanhar, adeus Paulicinha, do meu coração, vá pro meu sertão, eu quero voltar. Ver a madrugada, quando a passarada, fazendo alvorada, começo a cantar com satisfação, arreio o burrão, cortando estradão, saio a galopar e vou escutando o gado berrando, sabia cantando no jeito de bar. Mais bonitinho, esse daqui é o meu drone, chama-se Scooby-Zoo, tá? Tem vários drones, gente, que tem um negocinho aqui, ó, uma câmera, tá? Olha só as imagens que a gente consegue fazer com essa câmera. Então, o que, que eu tô fazendo nessa série aqui? Vou mostrar pra você alguns voos meus aqui de São Carlos e de vários amigos que estão me mandando vídeos. Eu peço pra eles mandarem voos e tal, e pra gente ver de um jeito de cima, assim. Vamos lá, então! Tudo bem? Vamos lá? Sabe onde eu tô hoje? Golden Sports. É uma loja de esportes que tem aqui em São Carlos e nós vamos falar um pouquinho com o Vando para conhecer um pouco da loja e um pouco de esportes aqui na cidade. Evandro, tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Tudo bem, tudo bem. Evandro, a loja Golden Sports, há quanto tempo aqui em São Carlos? Esse ano 2012 está indo para 10 anos. E a história da loja, assim, veio do... A loja proprietária é o Mário, que não está presente aqui hoje, ele teve outro compromisso. Mas como é que começou a loja? O que, é que você pode contar pra gente? De onde veio? O que foi o Mário sozinho? Começou com... Como que foi? Isso, o Mário, ele tinha um sonho, né, de ter a própria loja. Ele trabalhou em loja de artigos esportivos aqui em São Carlos mesmo. E conseguiu abrir a própria loja dele há 10 anos atrás e hoje a gente estamos com duas lojas lá em São Carlos já.
E aqui em São Carlos, pelo que vocês atendem aqui, pelo que a Golden atende de São Carlos, o público é mais profissional, é mais amador? Qual que é o público do modo geral, sem entrar no esporte em específico, só para a gente ver quem está mais atendendo? Bom, nós temos atletas, a maior parte seria amador, né? Mas também temos produtos para atender atleta profissional também. E pelo que eu estava vendo, você tem uma vasta variedade de esportes que eles atendem aqui. Mas de todos, assim, o que você diria que é o mais que a turma procura? É futebol, é vôlei, é basquete, o que é? Bom, eu poderia citar três esportes aí que são, entre todos, né, que a gente vende, que são os mais vendidos. Seria o futebol, a natação e a linha de artes marciais, que está vindo bem forte aí, devido ao UFC e tal. E, então essas seriam as três que mais vendem, mas assim, a gente trabalha com todas, desde de mesa de tênis de mesa, isso aí tem uma vasta variedade aí dentro do esporte. E no esporte amador, por exemplo, vamos falar do futebol, a turma que bate aquela bolinha de final de semana. O que tem de equipamento básico que a turma costuma usar? É a chuteira? É o calção? Vocês vendem tudo? Só cueca que não vende? Tudo. Na verdade, pode até ser a cueca, que é a bermuda térmica, né? Que é usada por baixo do calção, que ela vai auxiliar na parte de aquecer a musculatura, de não deixar dar uma distensão na coxa e tal. Então aí depois vem caneleira, toda a parte de acessório que envolve o futebol, a gente tem de tudo. Evandro, bola é tudo igual? Bola não. Não é tudo igual. Uma bola que eu compro ali, compro aqui, ou compro de você que tem marca, não é tudo redonda, chuta? Tem diferença? Como que é? Que eu não entendo nada de bola. Não, tem bastante diferença também. É relacionado ao material também usado, tá? Então a gente também tem essa linha de bola, desde a mais simples, dentro do padrão oficial, medida, peso, até a bola top, que seriam usados por jogadores profissionais, em campeonatos paulista, campeonato brasileiro. Mas tem diferença sim, bastante diferença. Falando em produtos alternativos, genéricos, as camisas que vocês vendem são todas oficiais, vêm dos times, como que é? Sim, todas as camisas oficiais, né? O que existe é linhas licenciadas para a pessoa que quer pagar um pouco menos, que não para pagar uma réplica, uma falsificada. A gente tem essa opção também de camiseta licenciada, sendo mais em conta do que a oficial. E falando em camiseta, falando em times de futebol, vocês podem ver aqui, ó. Eles têm todos os times aqui, né? Evandro, a turma que compra aqui na loja, na sua opinião, no que vocês sentem, tá? Não tô falando nada que a loja é de um time ou de outro, mas o povo que frequenta a loja é mais corintiano, é mais são paulino, tem de tudo, é meio a meio, como que é? Olha, isso é bastante relativo à situação que o clube se encontra. É claro que a torcida do Corinthians é num volume maior, mas quando, tipo, o Santos tá numa fase boa, o São Paulo, todos os times vendem praticamente por igual, esses quatro times grandes do estado de São Paulo. Então São Carlos não é 100%, não dá para, não tem um volume grande de algum time assim que dá para sentir na pele. Não tem como falar assim que um time vende mais. É bem relativo à situação do clube mesmo. Evandro, aqui também eu tava vendo, vocês têm troféus para vender. É troféu ou troféu? É troféu. Troféus, tá, gente? Plural é troféu. Troféus, você tem troféus para vender. Esses troféus que vocês têm aí é de truco, de futebol, tem de tudo? Tem de tudo, tudo relacionado ao esporte. Truco, sinuca, tênis de mesa, tênis de campo, futebol. É claro que a maior parte é futebol, né? Mas tem de tudo. Para marido, para mulher, tem troféu para marido do ano, mulher do ano, marido que quer presentear também, tem algum troféu que dá para chegar nisso ou não? A gente tem. Aqui a gente tem um sistema de fazer o troféu, tipo, do jeito que do cliente quer. A gente faz a adesivação do troféu do jeito da forma que o cliente quer. Dá para fazer sim, para marido, dá sim. Olha que legal, gente. Vamos inventar um prêmio qualquer coisa, um prêmio Zemário, prêmio Barrigudo do Ano. Vamos fazer alguma coisa e vamos fazer uma votação no site. A ideia está lançada aí, vamos pensando nisso daí, depois a gente volta falando desse assunto, tá? Legal essa ideia que tivemos aí. Marião, o Mário daqui da Golden Sports, depois vamos conversar com ele para a gente, quem sabe, fazer um concurso de, vamos bolar a ideia, se quiser participar, ó, zemaro.com.br, entra lá e manda a ideia do que a gente pode fazer um concurso, que depois a gente pede aqui a Golden para arrumar um troféu para a gente do concurso que nós vamos bolar. Falta a ideia, está lançada no ar. Evandro, então vamos dar uma olhadinha no tudo que tem aqui na loja, vamos dar uma olhada no que a gente encontra de curioso, que eu não conheço muita coisa, vamos ver para que serve.
Gente, pra que será que serve isso? Será que é raquete de tênis? Isso daqui que esporte que é? Essa é artes marciais, é uma raquete de treinamento de chute, né? Isso daqui... É boxe, usa bastante isso daí. Mas põe a mão dentro, é pra dar na cara? Como que é esse negócio? Esse o professor segura a peça, no caso a raquete, né? E a, quem vai estar treinando vai fazer a aula dele, dando chute, dando soco. Ah, pra bater assim. Exatamente. Ah. Como se fosse um saco de pancada, mas são feitos exercícios diferentes com esse produto. Gente, será que isso daqui é dentadura? Vou pedir uma dessa pra mim. Vando, o que é isso daqui? Esse seria um protetor bucal. É utilizado também na linha de artes marciais, né? Pra proteger o dente, no caso do atleta que vai estar treinando, na hora da pancada não danificar a parte dentária do atleta. Mas isso daqui que eu tô lembrando agora, aquilo lá que a gente vê nos box, na luta de boxe que o cara põe, né? Exatamente, você vê bastante no UFC, né? Tem pessoas que usam, aqui no caso tá um transparente, mas ele tem várias opções de cores. Tem preto, cor de rosa, vermelho. Às vezes até há uma impressão de ver na boca da pessoa, mas é justamente para proteger mesmo. E esse daí é só pro boxe ou serve para qualquer esporte? Qualquer esporte que tem tapa, tem contato, alguma coisa na boca, esse daí serve? Exatamente, é justamente para isso mesmo. Qualquer esporte que for praticar, que for tomar pancada no rosto, ele é utilizado aí. E esse estojinho pode servir para ele e depois, se der algum problema nele, serve para dentadura. Quem tem pode usar para dentadura também, muito legal, viu gente? É isso aí, estojinha é pra dar uma higiene, né? Pra você tá podendo guardar o produto. Olha que bonito. Quem tem dentadura aí também, ó, compra um desse daqui. É chique no último pra andar com a dentadura aqui. Ou se não, melhor, dá pro netinho. Que netinho que costuma fazer boxe ou vai fazer um esporte, olha aí. Fica um presente 2 em 1. O protetor, é protetor que chama, né? É um protetor bucal o nome. Olha aí, o protetor bucal você dá de presente e o vovozinho fica com o estojo pra ele, pra guardar a dentadura. E vem cá, e quem não tem dinheiro, corta a melancia e põe na boca, isso daí serve de protetor bucal? Não, não vai ser legal, né? Não vai proteger, né? Mas não é um produto tão caro também, é um produto baratinho. Esse daí evita de quebrar os dentes, ou de ou cortar a boca, qual que é o objetivo principal? É, exatamente, é de proteger os dentes para não quebrar e não cortar também, né? Só se a pancada for muito forte, que aí não tem jeito, aí corta não tem como. E esse protetor aqui, que agora não é dentadura, eu já descobri, é protetor. Esse daqui é pra mulher? Não, não exatamente. É usado mais pra mulheres, mas é vendido pra homem também. É que a cor dele rosa, assim, mas tem um homem tudo. A cor é só um pra assemelhar com a gengiva, porque vai ter sangue, tem algum motivo? Também. Pode ser que a pessoa prefira a cor justamente pra isso também. Mas é mais pra diferenciar mesmo de cor, pra dar a opção de cor. Gente, eu não entendo nada dessas coisas. Dá uma olhada. O que, que será que é esse negócio aqui? Parece peça de ferramenta. Não sei o que, que é isso. Coisa de chuveiro. Vando, vamos lá. Esse primeiro aqui, esse verde aqui. O que, que é isso? Bom, na verdade aqui os dois produtos seriam para a mesma finalidade. Um é redondo e outro parece uma chave de fenda. Vamos lá. Exatamente. Que é? Isso é um antivibrador para raquete de tênis. É pro tênis? Isso, ele é um produto que ele é acoplado na corda da raquete de tênis, que ele vai diminuir a vibração na hora da pancada da bolinha. Ah, é pra diminuir a vibração. Um antivibrador pra raquete de tênis, é isso mesmo. Que legal. Bom, isso é o seu nome, isso daqui é caneleira, né? Exatamente, caneleira de futebol, né? Bom, pelo menos alguma coisa acertei. Ali em cima a gente tem bolas de futebol... De basquete, vôlei, tudo redondo, né? Basquete, vôlei, futebol basquete, de salão. Medicine ball. Essa bola aqui é futebol americano? Não, essa seria uma bola pra rugby. Mas não é igual de futebol americano? Qual que é a diferença? A futebol americano, os bicos dela são mais fechados. Essa ela é mais redonda e é um pouco menor. A de rugby é um pouco maior. E essa é toda plastificada, assim, né? Seria um material de borracha, né? Borracha. E essa bola aqui, é pra jogar o quê? É pra amarrar no poste ou é pra boxe isso? É, exatamente para amarrar num poste, né? Com a corda na ponta, que é o Spiroball, que fica duas pessoas dando soco até ela enrolar toda a corda. Ah, não, mas essa não é aquela bola que fica pendurada, a turma fica socando assim? De boxe, não. Ela é bem parecida com a de boxe, mas essa é mais específica pra Spiroball. Gente, aqui no meio da loja, olha o que eu encontrei. Peão. Peão é esporte? Peão é esporte. É um esporte escolar, né? Tudo que é essa linha de brinquedos escolares a gente também tem.
E para quem puxa peso, vocês também vendem halteres, vendem tudo, né? Exatamente, toda a parte de condicionamento físico, né? Desde o mini trampolim, halteres, anilhas, barras, tornozeleiras de peso, barras de porta para fazer alongamento. Mini trampolim barra. Que você está falando é esse pula-pula aqui? Exatamente, é o mini trampolim profissional, né? Exatamente. Mas você falou para mim que aqui é loja de esporte. E esses relógios que vocês vendem, vocês também são relogeiro? Não, esses relógios na verdade são frequencímetros, né? É exatamente da marca Suunto, que hoje é atletas de alto nível do mundo todo usam a marca Suunto para ter um condicionamento físico melhor, para a pessoa poder se preparar bem também, né? Para não ter um problema de dar um infarto na pessoa, tal. Isso é bem explicado também. A pessoa que estiver procurando um produto desse tipo, compensa vir até a loja para a gente poder dar a explicação certinha. E é um produto ótimo mesmo. E vamos lá então, qual que é a diferença? O que é um frequencímetro, que se não é um relógio, como que ele funciona? O frequencímetro vai medir, no caso, o batimento cardíaco do atleta enquanto estiver praticando o esporte. E essa marca, no caso, este modelo, ele consegue passar para o atleta se o treino dele foi bom, regular, se ele tem que no outro dia diminuir, aumentar a carga dele de treino ou se ele tem que descansar. Então, esse é um produto ótimo para quem está preocupado nessa parte aí mesmo. Mas é só colocar ele no pulso, ele já funciona? O aparelho é o seguinte, é um relógio que você usa no pulso e ele acompanha uma cinta que é acoplada na parte do peito e você faz um cadastro no relógio, né, com os seus dados, peso, altura, e a partir daí ele começa a dar os dados que necessários para o atleta que precisa aí, né? E vem cá, o que é esses barril aqui? É para cerveja? Cerveja, refrigerante, né? É para manter a bebida gelada, no caso, exatamente. De clube, né? Todos eles são personalizados. Você tem todos os times? Como que é? Todos os times. A pessoa que quiser se torcer pro Flamengo, não é só porque a gente está no estado de São Paulo. A gente tem do Internacional, Grêmio. A maior parte é estado de São Paulo, mas tem de todos os times do Brasil. www.zmaro.com.br www.zmaro.com.br